Salve, salve galera, CT Team Fair Fighters, mais um dia de treino aqui, treino das 7 horas da manhã, são 7h20, treinão funcional aqui de boxe com o Bruno. Bom, esquivou, bateu, funcionalzinho na corda de pêndulo, mais saída para trás com o jab ou direto, e com direto também, né? Mais um, saiu, correu. Troca de base. Cordinha, fortalecimento. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Correu. Pendulou. Virou. Sprawl. 1, mais um, 2. Pendulou. Um saiu. CT Team Ferreira Fighter, situado à rua do mercado 589, acima dos estudos Storms, Monte Sião. Treino de segunda a sexta, mais treino de sábado das 18 às 19 e das 19 às 20 horas. Correu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Correu. Bora, acabando. Sprawl. Pendulou, jerbiou, direto. A última volta. Acelera. Bora, quero 20 agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Aí deu. Bora. 1, 2, 1. Um, dois, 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 um,
senão os cidadãos já começam a dar uma pensada, né?